Voltei agora com a Laurinha. Bu! Bu! Vamos cantar? Bora cantar. O que você quer cantar? Uau, uau? Eu não conheço, uau. Faz assim como eu tô. Olha aí pra minha boca. Oh, nós duas, gente. Vamos cantar. Já sei. Não é gato? Não é aquele atirei o pau no gato, mas o gato não morreu. Dona Si admirou do berro que o gato deu. Miau, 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 miau. Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. Miau, miau, miau. Não atire o pau no gato, porque isso não se... Bora, Laura. Não se faz. O gatinho é nosso amigo. Não podemos maltratar os animais. Jamais! Não pode maltratar os animais, não é, Laura? A gente tem que amar os animais, né, Laura? Vovó? Filha, vovó? Aquela ali é sua vovó, é? Ai, devagar. Você não pode pusar minha cabeça assim, lá. Ai! Dá um beijinho agora, dá um beijinho. Eu amo você. Bu. Manda um beijo pro pessoal. Bora mandar um beijinho. Tchau, bora dizer